Voltando com o jejum intermitente, começo com 67 quilos e 400 gramas. Vamos ver até o final de semana o que vai acontecer comigo, né? Desde quando eu mando, Gilberto? Desde que eu nasci. Você anotou tudo aí no seu caderno? Se você voltar faltando a metade das coisas, Gilberto, você vai voltar para a firma, você entendeu? Ele já falou que não é para você procurar ele, que é para você correr a firma e ver o que precisa para fazer. Eu já falei para você que é na engenharia, Anta. Chega lá, você não tem boca? Pergunta qual a porta que está com defeito. Simples. Trai o quê? Olha que bicho vagabundo. Sabe quanto que é bom descer essa escada e subir essa escada? Tô. Nem fala. Tô, Gilberto. Quarta-feira, 66.800. Ô, Jesus! Estou indo cortar meu cabelo. Aí uma pessoa bem das nossas cegas vira e fala o quê? Não vai cortar o cabelo não, que eu não sou obrigado a dormir com mulher feia. E você é lindo. Pra Não, você fala o que você sim. falou que eu tenho que fazer o quê? Não lembro. Tem que pedir pra cortar o cabelo? Lógico. Que é, homem das cavernas? Agora eu passo máquina zero nesse cabelo. Comprei minha tão sonhada chapinha de titânio. Vamos ver se ela é tudo que falam mesmo, né? Ai, que desespero quando eu vejo isso aqui. Meu Deus. Ô, Jesus. Acabei de fazer as almofadas e olha o cachorro que ele aprontou nas minhas almofadas. Um dia que eu esqueci de levantar, esgano ele. Enfim, sexta-feira, 65.800. Até que foi bem essa semana. Sabe que horas são, gente? Esse cachorro nesse pique? Seis e pouco da manhã. Não. E ele chamando o pai dele pra brincar. Não. Ele quer que o pai dele puxe a coberta dele. Ó, o fogo. Olha. Vou pegar esse balde, mãe. Ô, Beto, se você pegar isso daí, você apanha. Pega a coberta, mãe. Não, sapato dela, não. Não, Beethoven, minha pantufa. Ah, criatura. Sapato da mãe, não. Pode. Seis e pouco da manhã, esse cachorro nesse aqui. Cachorro que dorme a noite inteira, dá nisso daí, ó. Que tá aposentado. E ele não olha mais a casa de noite, né, Bitor? Ele se aposentou. Já tá com 6 anos, já aposentou, não quer mais saber de trabalhar, não. E aí se grude aí com o pai dele, ó. Sabe o que é isso aqui no pé dessa pessoa? É aquele marido arrumadinho. É sábado, 15 para 7 da manhã. Dá uma olhadinha que ele não lavou nem a cara dele, nem coisa esse cabelo, essa juba de leão, nem arrumou ainda. O que você está esperando, criatura? Deixa que vai, gente. Deixa que vai. Para dar sossego, vai.